Início do último quarto da partida. Marcado pelo jogador número 4 da equipe. Gol marcado pelo jogador número 12 da equipe da BDA. Marcado pelo jogador número 2 da equipe da ABDA. Marcado pelo jogador número 10 do Botafogo. Thank you.
Gol marcado pelo jogador número 10 da equipe do Botafogo. Retificando, Fluminense. Marcado pelo jogador número 4 da ABDA. Último minuto de jogo.